pecados, cheios de inúmeras contradições, nós vamos pedir, mas temos que pedir com insistência. Deus sabe das nossas necessidades, Deus sabe daquilo que nós precisamos para a nossa vida, para o nosso conforto, para aquilo que nós pretendemos realizar na nossa vida, na nossa existência. Deus conhece, mas Ele pede que nós oremos, que nós peçamos aquilo que a gente almeja, aquilo que a gente deseja. E por que essa necessidade de estarmos orando, pedindo a Deus, se Ele já conhece as nossas necessidades? É porque Deus, e aí Jesus ensina isso aos seus discípulos e a todos nós, Deus quer que tenhamos aquele diálogo franco, aquela conversa íntima com o Senhor, para que nós possamos mostrar que nós somos humildes, somos pessoas capazes também de pedir, de estarmos ali solicitando alguma coisa ao Senhor Deus. Muitos se esquecem de orar. Neste mundo tão assoberbado de notícias trágicas, de fatos absurdos que ocorrem na existência do ser humano nos dias atuais, muitos se esquecem do poder da oração. Muitos se esquecem da necessidade de estarmos sempre em diálogo constante com o Senhor Jesus, com o Senhor Deus, para que possamos mostrar a necessidade de que nós estamos prontos a sermos humildes de coração e sermos também pessoas simples. A primeira leitura nos mostra a perseverança, a perseverança. O povo de Deus está caminhando rumo à terra prometida. Em determinado momento, encontra os seus inimigos, os amalecitas. E o que ocorre? Há, portanto, necessidade de uma batalha, a necessidade de que haja um confronto físico. E aí, Moisés fala para Josué: Josué, leve consigo os seus melhores guerreiros para que possa lutar para contra os amalecitas, porque eu estarei lá com a vara, pedindo e implorando a Deus por todos vocês. E assim aconteceu. Josué foi com seus guerreiros combater os inimigos do povo de Israel. E Moisés foi até uma colina, onde lá se colocou com as mãos elevadas, as mãos em prece, em oração, as mãos direcionadas para Deus, pedindo a Deus pelo seu povo de Israel. E com isso, acaba o tempo em que Moisés fez
efetivamente construir uma oração diretamente com Deus Pai. A perseverança é de fundamental importância na oração. Deus escuta as nossas preces. Deus está pronto a nos ajudar naquilo que é necessário. E aí nós temos agora o Evangelho. O Evangelho, Jesus dá o exemplo da parábola da viúva inoportuna. A palavra viúva aí não significa que efetivamente aquela senhora fosse uma pessoa idosa, porque naquela época era costume as moças novas, com 13, 14, 15 anos, já terem se casado, constituírem família. E às vezes as pessoas se viúvam até mais cedo. Mas ela procurava o direito dela, porque naquela época as mulheres eram pouco respeitadas em seus direitos. E por isso precisavam estar lá lutando insistentemente. Ela procurava o juiz para que o juiz pudesse garantir o direito dela. E naquela busca, naquela necessidade de estar com seus direitos garantidos, ela procurava o juiz de tal forma que o juiz, sim, ficou indignado com aquela situação, falou: é melhor atender logo essa mulher, porque eu já não aguento mais, já não aguento mais. Eu não aguento mais. Então, o que que acontece? Aí o juiz vai, atende ao clamor daquela senhora, daquela viúva, e atendendo o clamor daquela viúva, ele consegue dar o direito dela, e com isso ela consegue ser vitoriosa no seu direito. Mas é importante destacarmos que esta parábola, ela vem antes de uma outra parábola que está logo em seguida. Se alguém tiver a preocupação de procurar o texto bíblico, aquilo que está constando na Bíblia, no Evangelho de Lucas, vai observar que tem outra parábola em seguida, que é a parábola do fariseu e do publicano, onde Jesus também conclama a necessidade de se orar, de se rezar. E aí, nessa parábola do fariseu e do publicano, que é uma parábola linda, bem específica, para mostrarmos como as pessoas devem orar. E aí o fariseu, lá na frente da sua igreja, proclama: Senhor, atenda o meu pedido, porque eu jejuo, eu faço tudo o que o Senhor pede, eu rezo na igreja. Agora, aquele publicano ali, cobrador de impostos, o Senhor vai atender? Ele não. Enquanto isso, o publicano lá dizia: Senhor, eu sou pecador, eu sou humilde, me atenda se for possível. E aí vocês veem a forma. Orar é uma necessidade do cristão, mas saiba orar, saiba pedir, saiba